Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, tarde desta sexta-feira, dia 14 de abril de 2023. O microfone tá baixo aqui mais uma vez, deixa eu ajeitar aqui, agora melhorou, né? Melhorou. Pessoal, vamos correndo porque vem chuva por aí, vamos mostrar como estão os preparativos. Já ia falar para as chuvas aqui do sábado, para o evento aqui do sábado. Vamos escalando e olha a pancada de chuva que vai cair por aí. Espero que não atrapalhe nada para a festa de amanhã. Opa, boa tarde. Espero que não atrapalhe, mas a chuva já está vindo por lá. Ó. Vai caindo e não é pouca chuva não. Vai desabar um toró por aqui. Mas vamos ver se a gente mostra como andam os preparativos lá do lado de dentro, né? Amanhã, nascimento do campo. Olha mais chuva por lá, ó. Nascimento do campo, vamos ter a demarcação das linhas, a colocação das traves, o chute inicial ao grupo Sambô, Aline Calisto, banda da Polícia Militar, DJ convidado e toda a torcida, cerca de 9 mil pessoas estarão aqui no evento de amanhã. Vamos entrando aqui, vamos ver como andam as coisas, ó. Vamos entrando aqui rapidinho para poder mostrar como andam as coisas. Já está começando a chuviscar aqui. Tá começando. Opa, tem um drone ali, me parece, lá dentro. Já tem um drone voando por lá. Vou ter que tomar cuidado com ele aqui. Deixa eu baixar mais um pouco. Não é o Edante. Estou vendo o Edante por lá. Ih, começou a chuviscar. Começou a chuviscar. Vamos dar um jeito de mostrar como andam as coisas aqui rapidinho. E sair vazado. Ih, tá chovendo mesmo agora. Ô chuva, dá só uma trégua aí, só pra gente fazer esse vídeo aqui e finalizar. Muita gente trabalhando em todos os locais, mas vamos aqui rapidão, já tá chovendo, minha gente. Girando aqui do outro lado é onde interessa a gente nesse momento. Olha aí. Palco pronto pro show de amanhã. Galocura também presente, ó. O mosaico lá em cima, ó. Aqui é galo. Provavelmente. Teremos uma festa bem bonita por aqui, ó. Durante todo o dia de amanhã. Tô lá preparando os meus drones. Estarei aí gerando imagens pra gente amanhã. Vocês já devem estar vendo os primeiros pingos caindo por aqui, né? Deixa eu ver se eu vou aqui lateralmente aqui. Pra não dar problema com o outro drone que tá aí dentro, né? Cheguei até esse lado e do lado de lá a gente mostra a faixa inteira, né? Tudo lá. Numa imagem só. É, minha gente, eu tô arriscando aqui, ó. Aqui é galo. Então vai ficar bem bacana o mosaico por aí, ó. A chuva já vai caindo, vocês já estão vendo os pingos de chuva por aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Vou ir margeando aqui o... a cobertura, né? Vou me proteger da chuva aqui também. Ali estão preparando aquela parte mais lateral, onde a gente vai ter o primeiro contato. Ó. A gente entra por ali provavelmente. Olha o tanto de gente que já está por aí, ó. Aguardando aí as questões para amanhã. Equipes de TV, tem uns tripés ali, talvez o pessoal da TV Galo. Tem gente ali embaixo também, ó. Então uma festa muito bonita deve ficar aí. Logo mais.
estaremos aqui, olha lá. Equipamentos de transmissão por ali também. Não deve ser a mesa de som, né? As questões do palco aí. Vou tentar ficar aí pertinho, vou ver se a galera amanhã permite que eu fique aí. Agora a chuva tá pegando de verdade, pessoal. Vou ter que sair para não arriscar o equipamento por aqui. Então tá aí, ó. Palco montado. Vamos ver lá de pertinho, ó. Vamos dar uma última esticadinha aqui, ó. Lá perto do palco. Palco montado, arena MRV em ambos os lados. O escudo do galo bem no centro. Prometendo uma festa bacana pra gente aqui amanhã. Então tá aí, ó. Palco sendo preparado, a grande festa amanhã a partir das 9 horas da manhã. Estaremos aí logo cedo. E eu vou então puxando o carro e encerrando por aqui mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.